E na marcha em defesa dos municípios, que termina amanhã aqui em Brasília, o tema que mobilizou o encontro foi a reforma tributária. A reforma tributária, tema central da política econômica, também foi o assunto de um painel no primeiro dia da Marcha Brasília em defesa dos municípios. Prefeitos reforçaram a necessidade de diálogo e transparência nas discussões para modernizar o modelo de arrecadação. O que nós queremos, enquanto município, é clareza dos critérios de distribuição e como funcionarão esses comitês de decisão. Que eles tenham paridade de participação de municípios com o Estado e com a União, para que a gente possa ter segurança das decisões que são tomadas. Num primeiro momento, as mudanças devem ocorrer com os tributos sobre o consumo de bens e serviços. A ministra do Planejamento e Orçamento defendeu a reforma como possibilidade de tornar a indústria nacional mais competitiva. Como é que a reforma vai ter efeito imediato? É que, embora ela mantenha a arrecadação igualitária para todos os municípios e estados durante esses primeiros 20 anos, ela já faz o dever de casa aqui, porque ela já desonera a indústria, ela alivia a carga tributária da indústria, que é quem mais gera emprego com qualidade. Para o ministro da Fazenda, as modificações no sistema tributário vão ser essenciais para tornar o país mais competitivo no mundo. Chegamos a figurar na sexta posição dentre as maiores economias do mundo. Hoje nós estamos na 12ª e a gente tem que tomar medidas efetivas para recuperar esse tempo perdido. Eu não tenho a menor dúvida de que a reforma tributária é um dos caminhos necessários para isso.